Hoje eu vou gravar um vídeo. Hoje eu vou gravar um vídeo. Fazendo minha rotina e abrindo. O que é? Vocês ficam perguntando. Vocês vão descobrir quando eu abrir. E se inscreve no canal. E deixa o like. Agora eu vou tomar meu café. Isso é muito bom, é bom, é bom, bom. Gente, eu vou fazer telefone com fio. Quer dizer, com babete, né? Aqui é um copo. Canal, para as atividades quando a mamãe não pode estar junto. Pintando as caixinhas, né? Mas primeiro você assiste esse vídeo e depois você vai pra outro. Mostra quais são as caixinhas que você vai pintar, vai ensinar a pintar no outro vídeo. E o material que vai usar. Gente. Ai, gente, tá essa bagunça aqui porque eu tô organizando e destralhando algumas coisas. É. Isso é um negócio que eu não sei o que é. Que chegou da Postals, esse aqui. E é essas caixas que a gente vai pintar de branco só. Só de branco? Não, a gente vai passar o branco e depois vai craquelar de rosa. Gente, é duro, mas no próximo vídeo a gente vai pintando, né? É duro? Ah, essa é legal, essa tem um fechinho. Mas é duro. Eu já sei o que eu vou fazer com ela. Já tem uma finalidade pra ela. É duro? É, pra abrir é duro. Ah, é bom que assim não cai as coisas de dentro dela, não é não? Vou mostrar minha fotinho. Como eu é bonitinha, tô muito bonitinha. Olha, essa é minha foto aqui, ó. Dando uma pose. E essa é minha foto. Porque a mamãe tá tentando organizar esse monte de foto, não é não, Vicky? É muita. Ah, também tem essas aqui. Calma. E, gente, olha essa foto daqui. Era de colinha. Eu nem lembro de tanto antigo. Eu. É muito foto. Ai, não reparem nas roupas, porque eu vou organizar, vou doar. Enfim. É, aqui a gente tá numa organização. É porque a gente tá dormindo na sala. Segredo. E aí a mamãe tá aproveitando e fazendo a geral nesse quarto, né não? Uhum. Que a gente tá fazendo a campa dentro na sala. É, campa dentro. Olha, tinha dois meninos ontem. Um ano e alguns meses. Eu era muito pequena, mas eu era muito alta. Pequena. Eu era alta. Aqui eu lembro que eu tenho 5 ainda. Deixa eu ver, essa foto eu acho linda. Ai, que linda. Gente, eu também tinha 5 aqui, eu tinha... 5 não, 2019. Ah, é 4,
4. Foi o maio do ano passado. Gente, eu tô aqui sentada aqui na cama, que não é cama. É cama, só tá sem o colchão. É. É o box da cama. Olha eu aqui na piscina. Bem pequena ainda. Não tinha nem cabelo ainda direito. É, tudo isso é no Vale do Sol. Essa caixa aqui foi a que eu consegui organizar. Aqui já tá organizando. Já tá em álbum. Já tá tudo direitinho. Aqui já posso até guardar. Ó, gente, tá tudo organizadinho. Ah, tá tudo organizado. Aqui são os CDs. O que, que você quer mostrar? Tadá! Olha esse céu, gente. Foi o dia da sua apresentação. Eu era bebezinha. Você era bem pequenininha. Bebezinha. Ó, é tudo, muitas fotos tem aqui na caixa. Que precisa de álbum, né, Vicky? Pra organizar. Olha aqui a foto do meu pai e da minha mãe comigo quando eu era bebezinha, bebezinha. Eu era muito fofa. Lá em Curitiba. Olha, então, essa daqui. Eu com a mamãe. Fazendo 10 meses. Parabéns pra você, neta da faquelida, muita felicidade, muitos anos de vida. Olha isso. Gente, olha essa bebê. Que é isso? Era roupinha, era uma blusa da Barbie, era os cabelos da Barbie. Vamos organizar de álcool, eu adoro álcool. Mas, gente, eu vou caçar tudo pra pôr do lado aí. A mamãe já passou o álcool na embalagem, mas mesmo assim tem uns 3 dias que essa embalagem tá lá na área de serviço. A gente só tá abrindo agora. A gente tem que passar álcool. E aqui a mamãe não passou álcool, então vamos esprear. Vamos esprear aqui na cama. Por aqui. Tá bom. É bom, gente. E aí? Ai, eu tô curiosa pra ver o que tem aí dentro. Vamos lá. Abrir essa bolsinha. Vamos lá. Vamos lá. A gente também tem que tomar cuidado pra não estragar ela. Né? Tanto que já estragou o negócio. Não dá pra devolver agora. Mas vamos lá ver que cabe. Eu acho que cabe. É um vestido. É um vestido! Gente, é um vestido. É um vestido. Nossa, eu acho que ele é muito grande. É um vestido. É um vestidão. É um vestido, gente. Obrigada, mãe. É lindo, né? Deixa eu ver esse gatinho aqui da frente. Aqui. Aqui. Vai servir pra um vestido. Ai, que lindo. Que tecido bom. Não dá pra ninguém. Vai uma roupa, mas vai servir de vestido. Mas é um vestido. A mamãe só comprou vestido. É, é um vestidão. Meu Deus, que grandão. Gente, próximo, a embalagem já tá com álcool, então pode tacar você. Agora vamos lá no próximo. Pronto. A gente tem que deixar assim, né? Só um pouquinho. Agora vamos... Ah, eu quero ver. Agora não tá de queda. Não, ela não, né? Assim, não... Gente, mas que moderninha! Deixa eu ver esse negócio aqui. Que é isso aqui? Que tá escrito aqui, mãe? Peraí que a mamãe já vai ver. Ah, gente, o que tá escrito aqui? Gente, eu não sei ler. Deixa eu ver. Aí, always believe in your dreams. Isso vai dar pelo uma roupa pra mim. Vai dar uma roupa. A mamãe exagerou, né? A mamãe comprou tamanho 8 e parece grande, né? Isso a gente não pode ver. É que a forma dessas roupas são boas. Um 8 grande.
É, gente. Vamos lá. Só bonito. Nossa, o tecido desse é ótimo. Gente, agora vamos envernizar de álcool. Lá, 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 lá. Desinfetar. Lá, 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 lá. Gente, eu já vou abrir, calma. Ah, vou precisar da tesoura. Vai deixar assim agora, ó. Ai! Não tem força. Eu tenho que pegar essa tesoura. Ai! É difícil, gente. Vai, Victoria. Vestida. É roupa, vestida é uma roupa. Muito lindo esse vestidão, blusão. Só que todos eles deviam ter sido tamanho 6. Ah, que pena. Algo feio, não gostei mais de você. Gente, o alto estragou a foto. Mas não tem problema, nem estraga aqui essa foto. Nem percebe que tem as coisas. Aparece o quadro, aparece as coisas. Nem aparece daqui, nem aparece. Ó, tá bom. Dá pra ver, dá pra ver. Claro, o que importa é que dá pra ver. Senão, ia ficar muito manchado. E eu não ia gostar disso, hein? Gente, se inscreve no canal. Algo feio lá. Victoria, o que você vai fazer agora que você falou pra mim? Já deixa eles avisados. Vai jogar. Eu vou gravar um jogo PKXD e vocês saem de novo. PKXD? É. Quando você terminar de ver esse vídeo, você vai no PKXD. E quando você terminar do PKXD, a gente vai pro outro vídeo que é colorindo as caixas. Sim. Isso mesmo! E vamos tomar banho de álcool. Dá tchau aqui! Vamos tomar banho de álcool. E like! E se inscreve no canal pra ficar legal. Se inscreve no canal pra ficar legal. Vai, se inscrevendo, separa aqui no tchau. Nós vamos brincar. Fique princesa, saindo do pé.